Tá saindo o som aí pros irmãos? Deixa eu ver aqui. Não sei se tá dando conflito aqui. É, eu queria ver com os irmãos se tá saindo o som aí. Por gentileza. Não sei se tá dando conflito aqui com a live. Tá. Não sei está se dando problema aqui no chat, não? porque está aparecendo aqui. A imagem está aparecendo? É, a imagem aqui ela está aparecendo? Deixa eu só mudar aqui o link do chat, um minutinho só, para aparecer certinho, porque não está aparecendo na tela, tá? Um minutinho só, que eu quero que apareça o chat para que os irmãos possam ver aqui o chat na tela, tá? O chat de, de um outro Detalhe aqui, um minutinho só. Vamos testar. Ah, agora sim. Agora está aparecendo a imagem do chat. Eu vou botar aqui a imagem para cá. Né? Só que eu não estou tendo o retorno ali para mim se está aparecendo o chat, se não está. Mas enfim, né? eu acho que está aparecendo certinho aqui. Não estou muito acostumada a trabalhar com lives, mas a gente pode começar aí, tá? É, hoje eu quero trazer um assunto especial aqui para os irmãos. Ah, agora, agora apareceu ali. É, não estou muito acostumada a fazer lives, mas eu acho que dá para a gente iniciar um trabalho com lives todas as quintas-feiras, né? A minha intenção é começar a fazer live com os irmãos todas as quintas-feiras e assim que possível é, convidar até pessoas para vir aqui participar das lives, tá? Vai ser um, um, um detalhe que eu pretendo fazer futuramente. Amém? Irmãos, o assunto dessa desse uh, vídeo é nós tratarmos sobre a questão também do Covid-19, né? Não só, só isso, mas eu quero tratar sobre algumas outras coisas que talvez as pessoas não tenham percebido, né? E que eu acho que seria muito importante que a gente desse atenção para elas, tem tudo a relação com essa questão dessa doença, tá? Então eu vou abrir aqui no painel oficial do, do coronavírus, né? É... Então tá aparecendo essa tela aqui para os irmãos, né? Essa tela é o painel oficial aqui do coronavírus, né? Deixa eu só mudar aqui a Moldura, botar um pouquinho mais pra cá, para que os irmãos possam ver com mais detalhes, tá? Vamos, vamos botar aqui nessa parte, que aí dá pra ver eu e não muda ali os detalhes, né? É, eu quero falar um pouco sobre essa questão, né? Então a gente vê que no mundo, né, hoje eu acho que chegou um milhão. Deixa eu dar um restart aqui no, no canal, nessa página, para os irmãos terem noção do que eu quero falar. Então a gente tem aqui 1 milhão e é, acho que 11 mil pessoas, né? 1 milhão e 11 mil pessoas que aqui pelo site nós percebemos que recebeu uma pergunta aqui, tá? Ok, nós vemos que 1 milhão e 11.490 mil noventa pessoas, segundo relata esse site, que estão infectadas, né? E o total de 52 mil mortes no mundo. Né, e 210 mil recuperados. Então, o número de pessoas que foram recuperadas, que foram curadas, é maior do que o número das pessoas que foram mortas. Né? E nós temos um crescimento bem elevado no Brasil, né? deixa eu ver se eu consigo vir aqui. É, é, então, você vê que no dia de ontem nós tivemos 5.700 infectados e para hoje. Nós temos de 6.800, então foi um crescimento bem elevado, né? E ontem estava em 200 mortes, hoje está em 299, tá? Então você vê que teve um crescimento razoável aí, mas por que, que eu estou falando isso, né? Por que, que eu estou falando isso? Porque algumas coisas a gente tem que se considerar deste fato, deste coronavírus que está acontecendo aí no mundo, e eu acho que a. a é a coisa mais comentada que você vai ter nas redes sociais, que você vai ter na notícia, que você vai ter na televisão, enfim. É, eu acho que é o que é mais comentado em todas as mídias sociais aí, fóruns, enfim, né? Só que a gente vê que as pessoas, elas estão aí... Elas estão divididas na sua opinião, né? Elas estão divididas na sua opinião e não sabem, muitas vezes, ou se elas são a favor da quarentena ou se são a favor de que não haja essa quarentena. Né? Umas dizem que é uma certa é, mentira, uma gripezinha, e outros já são mais radicais dizendo que não, isso não é só uma gripezinha. Eu quero falar um pouco da minha posição aqui e explicar para os irmãos por que eu penso assim e trazer exemplos na Bíblia em relação a isso. tá? Então eu penso que vai trazer bastante edificação aqui para os irmãos nesse sentido. Eu acabei não preparando os textos aqui é, para aparecer na tela, então eu vou ler aqui do tablet, tá? Vai estar aqui no meu tablet e a gente vai acompanhar junto. Então, a gente sabe que agora está se falando muito em pandemia, né? Que a pandemia agora é, é o assunto do momento e que é o termo que está se utilizado muito e esse termo pandemia ele cresceu muito, né? E para fazer essa live eu dei uma pesquisada, obviamente, né? Para fazer esta live eu dei uma pesquisada obviamente para não ficar aí uma coisa meio que sem saber o que estou dizendo, né? Então o que significa uma pandemia, irmão? Aqui segundo o dicionário diz assim: é uma doença infecciosa e contagiosa que se espalha muito rapidamente e acaba por atingir uma região inteira, um país, um continente. Então você tem o que? Uma epidemia e você tem uma pandemia, tá? você tem uma epidemia e uma pandemia. Então, epidemia é quando essa essa infecção, essa doença infecciosa, ela atinge um local isolado, uma, um pequeno lugar, uma pequena uma pequena província, enfim, um lugar pequeno, tá? Agora, quando é pandemia, aí ela já se expande, ela vai para outros territórios, vai para outros países, outros continentes. Então, ela sai daquele lugar, né, onde ela estava presa. Então, essa crise, essa essa doença, né, gerou essa pandemia ao ponto que está praticamente no mundo todo. É, o irmão perguntou, o irmão Reginaldo Santos perguntou assim, será que o vírus é um prenúncio para o palco do anticristo? Sim, eu vou comentar isso daqui um pouquinho mais. Tá? Nós vamos ver alguns textos bíblicos. E talvez se alguns irmãos aqui estiverem ligado na Bíblia, eles vão entender. Né? Eles vão entender, porque quando você olha para apocalipse você olha para alguns pontos você vai ver que a preocupação principal lá de apocalipse as pessoas né elas vão estar preocupadas com a questão da marca da besta e quem não tiver a marca da besta não vai poder comer né porque não vai poder comprar e nem vender então você vê que fala de dinheiro isso né você precisa da marca da besta para você poder comprar e para você vender então automaticamente isso fala do dinheiro. E você vê que esta crise que nós estamos tendo, ela fala de dinheiro, ela afeta a parte econômica. Né? Então, isso a gente vai tratar um pouquinho mais aqui no vídeo. Tá? Então, foi muito boa a sua pergunta aí, irmão Reginaldo Santos. O irmão Escatologia Bíblica botou assim: pandemia, pânico e paranoia. Sim, pandemia muitas vezes ela acaba gerando pânico e paranoia nas pessoas. né? Mas vamos tentar entender isso. A gente está vendo o lado político dessa pandemia. Mas o que a Bíblia fala para nós? O que a Bíblia? Qual é o lado espiritual que a Bíblia vai trazer disso para nós, tá? Então a gente viu aqui que essa esse pandemia, ela é quando se espalha para outras regiões, né? Mas agora uma coisa que a gente tem que pensar, algumas pessoas estão afirmando que é só um resfriado, né? Que é só um resfriado, essa doença não é uma coisa assim, é, tão perigosa. Neste ponto, eu vou discordar de algumas pessoas, não querendo criticar, não querendo falar contra ninguém, mas eu vou falar por experiência própria, no sentido de que eu vi pessoas com isso e eu conversei com pessoas é, que passaram por isso. Então você vai ver que há uns dias desse eu conversei com um cliente, na realidade, e ela me falou que tem dois parentes que estão sofrendo disso. Né? Um parente aí praticamente está no UTI, eu acho que a gente deve estar em estado quase morrendo e outra é mais jovem mas está passando por uma dificuldade nesse sentido e as coisas que mais são relatadas é justamente essa falta de ar e a febre mas o coronavírus ele não ataca só o pulmão ele é um vírus que ele pode né, atacar outros órgãos então é normal que você vai ver que pessoas que têm o coronavírus por exemplo eles tenham é, é, doenças no, no estômago tem diarreia vômito por quê porque o coronavírus ele não ataca só o pulmão, mas ele ataca também outros órgãos. E estes órgãos estes órgãos acabam sendo afetados e isso vai gerar infecções em outros órgãos. Né? Mas o mais comum é que afete o pulmão. Só que muitas vezes a pessoa ela é curada desse coronavírus, mas por causa da infecção que gera com o vírus. Quando essa infecção é curada, essa infecção vai gerar pus vai gerar uma série de coisas e a pessoa vai acabar morrendo de outras coisas, como por exemplo, uma infecção de bactéria. Tá? Isso você vai ver que alguns médicos ensinam. Né? Pelo menos é o que eu pesquisei por cima, o que médicos falam. Então, a, o, o coronavírus ele não é só uma gripezinha. Ele é mais semelhante a uma... Aquela doença que traz uma inflamação para o pulmão, que eu esqueci. É semelhante a uma... Como fala mesmo aquela doença que infecciona o pulmão, é uma pneumonia, né? Ela é semelhante a uma pneumonia, mas mais forte. Então, o coronavírus ele vai infeccionar o seu pulmão e ele vai encher o seu pulmão de pus, água, uma série de coisas, e a pessoa vai praticamente ficar afogada sem estar dentro da água. Então, esse é o maior mal que ele pode causar. Então, quando você tem. Você tem aí uma idade avançada, você já tem problema. de Você é fumante, ou você... Tem, enfim, uma série de problemas, é, asma, e isso vai influenciar na sua respiração, tá? Então, não é só uma gripezinha, como algumas pessoas estão falando. Então, isso é uma, uma questão de que talvez as pessoas não entendam, tá? Não é só isso que acontece. Mas, deixa eu ver, algum irmão escreveu aqui. Eu acredito, irmão, que seja, devemos nos cuidar, lógico, mas devemos ser luz no mundo e ver nossos irmãos e pessoas que estão. Se revelando ser muito egoísta exatamente né você tem que cuidar com essa parte aí, então eu fiz um vídeo há um tempo atrás aqui, eu só não lembro qual é agora, mas se eu não me engano é era alguma coisa a ver com o que nós devemos fazer nessa crise. eu não lembro agora, e lá eu demonstro que Deus ele tem propósito para essas coisas para os irmãos, né é nesse sentido é até interessante eu vou relatar um, um fato aqui, vou relatar um fato que você encontra na história. Eclesiástica de Flávio José, tá? Eu não me lembro agora em que parte tá, mas eu sei que está lá. E Flávio José, ele... Rela... Flávio José não, perdão, Eusébio de Cesareia, que eu me confundo os dois. E Eusébio de Cesareia, ele fala que houve uma pandemia, uma epidemia, enfim, naquela região, não lembro exatamente onde, mas ele falou o seguinte, que no tempo, no tempo que houve uma peste, né? se não me engano foi em Roma ou foi naquelas regiões, enfim, fazia parte do Império Romano. Muitos cristãos, né? Eles é, iam na casa das pessoas para orar pelas pessoas, para levar comida para as pessoas, fazer uma série de coisas pelas pessoas e muitos acabavam né, morrendo por causa disso. E eles sabiam das consequências, mas por amor às pessoas que estavam à beira da morte, que não conheciam a Cristo, eles iam e pregavam o evangelho para essas pessoas, acabavam sendo contaminados e morriam com essas pestes, né? Então você vê essas pessoas, elas deram amor. Por amor a Cristo, as suas vidas morreram, sabendo que poderiam morrer, mas levar a salvação para muitas pessoas. E o um livro relata que muitas pessoas se converteram. Então você vê, esse é o amor de Cristo. Essas pessoas estavam dando a sua vida para que outras pudessem viver. Né? Então morreram como mártires, mas se entregando a, a pandemias que houveram naquela época e acabaram morrendo. Isso você vai encontrar na História Eclesiástica, tá? que é um livro muito bom. Se você não leu ainda, você deveria ler. tá Então eu penso que é assim, irmãos. É... tudo tem um plano de Deus, irmão, tá? Tudo tem uma ótica da vontade de Deus que muitas vezes a gente não tá levando em conta. E que eu tô vendo mais em conta é isso aqui que eu vou ler para os irmãos aqui. Eu escrevi aqui, né, para os irmãos entenderem. Diz assim: a gente está vendo mais essa parte política dessa pandemia, mas estamos esquecendo da parte espiritual que Deus quer mostrar para nós. Porque diz assim para nós: por parte da política né? mais alinhada com valores da esquerda percebemos que é uma busca pelo isolamento mas para parte da direita podemos notar que chega-se ao ponto de dizer que essa pandemia é mentira então você vê que são dois extremos né? você vê que são dois extremos que estão acontecendo tá? você tem mais aquelas pessoas por parte da esquerda lembrando aqui irmãos eu não estou defendendo político nenhum não estou defendendo lado nenhum só estou dizendo aqui o que a gente percebe né é, então a gente vê que por parte dessa política mais esquerda, a gente vê que está essa questão desse maior isolamento, né? E por parte da direita, a gente, vai, a gente vê que às vezes chega ao caso de dizer que, que é apenas uma gripezinha, que essa pandemia não existe. Então você vê que são dois extremos. A minha posição é uma posição assim, meio termo. Você entende? Eu entendo que você tem que trabalhar, que você tem que fazer as coisas, mas também entendo que existe uma pandemia, né? Também entendo que existe uma pandemia e que ela deve ser cuidada, que você deve tomar cuidado. É, o irmão botou assim, o irmão Alder Weber, você acredita que a economia de mundial vai ruir agora com essa pandemia? E uma moeda única vai ser lançada? Qual a possibilidade de acontecer neste momento? Quando nós formos tratar lá das últimas partes, eu quero falar um pouco sobre isso, mas eu ia falar justamente sobre isso, tá? Então, acho que quando nós terminarmos de tratar dessa primeira parte, eu vou falar sobre isso, para a gente não... Atropelar, mas pretendo falar sim, né? O irmão botou aqui escatologia bíblica, eu acho que é o irmão Silvano, né? Pela foto, parece ser. Estou vendo muitos cristãos em pânico, em paranoia total, mas ainda nem começou a grande tribulação. Então é exatamente isso, né? Se as pessoas elas não estão aí nem aguentando essa coisa pouca que está acontecendo, quanto mais no tempo que chegar a grande tribulação, né? Você já imaginou como vai ser o caos? E isso está escrito na Bíblia aqui, né? Que a gente vai ver daqui um pouquinho. Mas pense bem, irmãos. A gente tem visto que muitas pessoas elas têm se preocupado muito com política. E eu sou uma pessoa que utiliza o meu Facebook para quê? Para trabalhar, para divulgar os vídeos e para me comunicar com as pessoas, né? Eu não cheguei ao extremo de excluir meu Facebook, apesar que eu já fiz isso. Mas se você sabe utilizar o Facebook de forma proveitosa, é muito bom você pode comunicar com pessoas, você pode ver notícias, uma série de coisas, né? E infelizmente, irmãos, o que eu mais vejo é pessoas, ah, sim, irmão Paulo, perdão, vocês são, são gêmeos, né? Você vê o que mais as pessoas falam em política, irmãos. Então, assim, o que eu mais vejo, irmãos, é irmãos falando muito de política, muito, muito, muito de política, é Bolsonaro pra cá, é Lula pra lá, Bolsonaro pra cá, é, é ministro aqui, ministro lá, é Trump, e é não sei o que, é França, é, é Alemanha, é Itália, Falando-se muito disso. E eu percebi que isso é uma artimanha do diabo, irmãos. Isso é uma artimanha que o diabo está se utilizando. Por quê? O diabo está se utilizando o martimanha da seguinte forma. Pense comigo, irmãos. O diabo ele está fazendo o que as pessoas olhem para a direita e olhem para a esquerda, mas esqueçam de olhar para cima. Você percebe? Você percebe que o diabo está tramando isso. Ele faz com que as pessoas elas olhem para a direita, olhem para a esquerda, mas esqueçam de olhar para cima. E é nesse ponto que nós temos que focar, irmãos. Nós estamos olhando para que a perspectiva de cura ela vai vir de um determinado homem, de uma determinada política, de uma determinada fórmula que ele vai fazer, né? Tanto do lado da direita quanto do lado da esquerda. As pessoas que têm mais esse esse viés de ideologia esquerda, elas vão dizer que a cura da doença está no isolamento. E as pessoas que têm mais esse viés de ideologia da direita vão dizer que a cura da doença está na política e está nos remédios. Né? Infelizmente, a maioria dos irmãos que eu vejo lá, eles não dizem assim. Você tem que olhar para cima. Você tem que olhar para cima, tá? E eu vou dizer para vocês que não vai ser nem o isolamento e nem políticos que vão trazer a salvação. Mas infelizmente, as pessoas estão confiando nisso. E lá em Jeremias diz assim: "Olha que interessante, irmãos. Isso é para os dias de hoje". Lá em Jeremias dizia o seguinte, que o povo de Israel estava praticando os seus pecados, estava praticando os seus erros, né? Estava praticando os seus pecados, estava praticando erros e idolatrias, e Deus levantou Isaías, levantou Jeremias e mandou eles Arrumem os seus pecados, mudem seus atos, senão eu vou trazer o mal do norte. Eu vou trazer um rei lá do norte que vai levar vocês para o cativeiro. E Jeremias pregou, Isaías pregou diversas vezes e o povo não deu atenção para isso. Você entende? O povo ele não deu atenção para isso e o povo não dando atenção para isso. A gente vai ver que Nabucodonosor vai vir e vai levar o povo para cativeiro. Então o que nós estamos vendo é um prenúncio disso, irmãos. Assim como Nabucodonosor se levantou lá no passado, uma tipologia, na verdade, a realidade do que Deus estava mostrando, ela vai se levantar nos últimos dias. E o povo lá no tempo de Israel ele estava olhando porque que seria hoje direita e esquerda. Político para cá, político para lá, rei aqui, rei lá. O reino do norte, o reino do sul. Eles estavam olhando para isso e querendo a sua salvação desses homens. E aí você vê que acontece o seguinte, que eles começaram a tal ponto confiar e foram pedir auxílio do Egito e da Síria. E Nabucodonosor ele vai destruir estes reinos, ele vai capturar estes reinos, ele vai, né, abater o reino do Egito e o reino da Síria e vai levar Israel cativo. né? Então você vê que isso pode acontecer conosco, irmãos. tá? Eu vou apagar o ar aqui que está frio, irmãos. Eu acho que eu deixei a temperatura muito baixa e está ficando muito frio aqui. Só vou cinco minutos, dois minutinhos já volto. Vou deixar aqui para não aparecer aqui. Pera aí. Deu, voltei. Então, é, é... que tinha uma coxa ali me incomodando também, que eu esqueci de tirar. Você vê que é o seguinte, irmãos... É, você percebe uma coisa interessante, né? A gente está vendo um quadro se formando. A gente está vendo um quadro se formando no mundo. É, algumas pessoas estão dizendo que, por exemplo, o coronavírus é o Cavaleiro Branco do Apocalipse. Eu não concordo com isso. Eu não concordo que o Cavaleiro Branco seja o, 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 o coronavírus. Mas eu concordo em dizer que, sim. Isso vai acarretar coisas para as coisas do fim, tá? Isso vai acarretar sim coisas que vão se estender ao tempo do fim, porque quer deixar os irmãos bem cientes que isso ele vai trazer modificações na estrutura do mundo. Ele vai trazer modificações, assim, principalmente na parte econômica do mundo, né? E isso vai trazer problemas para um lado e para algumas pessoas vão se beneficiar disso. Obviamente, quando você estuda mais a fundo, irmãos, você vai ver que a Rússia e que a China estão se beneficiando dessa situação. Por quê? Porque quando você tem essa pandemia, automaticamente, quando você tem uma quarentena, isso causa automaticamente que as pessoas não mandem de carro, que as pessoas elas fiquem na sua casa. E isso vai acarretar que o que? Que a especulação em relação a petróleo a gasolina, né, seja uma coisa negativa, porque se você não tem pessoas na rua, automaticamente você não vai usar muita gasolina e consequentemente você vai perceber que a gasolina vai baixar, consequentemente o petróleo vai baixar, então a China ela vai comprar o que essas essas gasolinas, essas coisas a preço de barbada, né? Então ela vai estar tá se beneficiando disso e a Rússia, como ela é alinhada com a China em alguns aspectos, você vai ver que eles vão se beneficiar disso, tá? Então isso vai acontecer, já está acontecendo, né? Então a China ela vai se beneficiar juntamente com a Rússia e outros países, mas aí pro lado comunista, né? E isso vai gerar um problema no mundo, tá? Então você vai ver que a economia da China vai lá em cima e tudo mais. E quando você olha, irmão, lá pra, pra Daniel, quando você olha para o próprio Apocalipse, você vai ver que, por exemplo, a fala da besta, né? Quando você olha para Daniel 11, você vai ver que fala do rei do norte. E esse rei do norte, você vai ver que ele vai guerrear contra o rei do sul. né? Ele vai guerrear contra o rei do sul. E quando você olha no contexto geográfico de hoje, você vai ver que as nações do sul, ali, Egito, você vai ver, acho que, a Líbia, você vai ver ali, é, acho que, é Iraque, não lembra agora, ou Irã. Você vai ver que eles estão aliados mais com essa parte da direita do mundo e as nações lá do norte, né, que você vai ter ali Turquia, você vai ter Rússia, você vai ter China, né, tudo isso vai ser considerado o norte ali na Bíblia. Você vai ver que eles vão ter mais esse viés mais aí ideológico de esquerda e vai apontar para o norte, tá? Você vai ver isso. Então você vê que um cenário está se formando no mundo e tudo isso vai acarretar lá nos 10 chifres, na besta, enfim, tudo isso. Não é o foco aqui, mas eu acho que dá para os irmãos entender, né? Um é, irmão botou aqui, Eleandre, Eleandre Santos. As pessoas, quando estão com medo, são mais fáceis de aceitarem tudo o que o governo determina. Por isso, o uso do chip usado nos infectados pelo corona na Coreia e Israel já estão usados para monitoramento. É verdade, né? A China premeditou, calculou tudo bem. Né? Tudo bem feito, sim. Na verdade, eu penso que o que, que aconteceu, irmãos? Não é que a China ela tenha criado esse vírus. Não é que a China ela tenha criado, mas quando você começa a pesquisar mais a fundo, você vai ver que houve um surto de fato lá na China, e as autoridades chinesas, quando souberam dessa peste, elas deixaram isso isolado e não avisaram as pessoas, e acabou que esse surto ele se espalhou no mundo. Eu não tenho provas aqui para dizer que o vírus ele foi modificado. E segundo alguns cientistas, até pessoas aqui do próprio YouTube entendidas nesse assunto, não sou especialista nessa área, eu não posso afirmar eles dizem que de fato esse vírus já foi provado que não é um vírus modificado no sentido de ter sido criado mas ele é um vírus que sim a própria China deixou com que se espalhasse tá então não tenho certeza para afirmar isso eu não vou afirmar sem botar palavras aqui que eu não tenho certeza mas pelo fato dela de ter deixado se espalhar esse vírus acabou se espalhando e gerou todo esse caos no mundo né e há, há pouco tempo atrás o próprio prefeito daquela cidade de Wuhan o governador enfim ele veio pedir desculpas e até quis renunciar ao cargo porque ele deixou isso acontecer, né? E a China, por ser esperta, utilizou-se disso para fazer a aí a, a doença crescer, tá? Então, né, o Partido Comunista Chinês, sim, ele tem culpa nesse caso aí, tá? É, o Corona está mudando as leis, ou seja, criando novas leis, o ARP está mudando o clima. É, diz assim a irmã Renata Samili, irmão, a serpente enganou a mulher, mesmo o homem estando com ela, penso que isto é um indício de que a serpente vai tentar enganar a mulher igreja justamente com o esquecimento do mundo, da tecnologia. Sim. Paulo fala, acho que é 1 ou 2 Coríntios, né? Que assim como a mulher ela enganou, a mulher enganou, assim como a serpente enganou Eva, ele tinha medo que as pessoas fossem enganadas também. Né? Ele tinha aí praticamente uma certeza que isso ia acontecer. Sim, irmão, é, ali, filho do Eterno, é sim um grande ensaio, eu, eu pretendo falar sobre isso agora, né? né? Então, você vê as coisas, elas estão caminhando, irmão, né? Então, vocês vão perceber aqui no meu canal que eu não sou aquelas pessoas que ficam fazendo sensacionalismo, eu mal falo dessas coisas. Mas também a gente não pode ser daquelas pessoas que não, não vê nada que está acontecendo, né? Só que assim, a gente tem que ser moderado, né? Como aquilo que eu falei, tem pessoas que falam que o vírus não existe, tem pessoas que estão aí... Vendo coisa que também não existe, tá a minha opinião do que vai acontecer irmãos é que as coisas vão piorar tá a minha opinião é que as coisas elas vão piorar muito e, e isso vai gerar uma crise financeira no Brasil que já está gerando né já está gerando uma crise financeira bem complicada aqui no Brasil tá algumas pessoas estão dizendo por exemplo vou dar minha opinião sobre até h1 n 1 tá vou dar uma opinião de quem teve h1 n 1 Algumas pessoas há um tempo atrás estavam dizendo, por exemplo, que H1N1 era uma doença que não existia e tudo mais, que era tudo fraude. Não vou concordar com essa parte porque, irmãos, porque eu mesmo eu tive H1N1, eu tive aquela é, que chama, acho que é gripe, gripe suína, né? Eu tive esta gripe, acho que foi há uns três anos atrás, dois ou três anos atrás, e essa gripe me atacou. Então é uma coisa horrível, irmãos. Eu fiquei de cama aqui quase duas semanas. Eu não conseguia levantar da cama, era uma sensação muito ruim. Tive que ficar com a máscara aqui em casa, né? Eu tive que ficar isolado das pessoas aqui da minha casa. Minha esposa foi para um lado, eu fiquei aqui, né? Eu quase morri, tá? Pra vocês terem noção, eu quase morri por causa daquela gripe. Eu cheguei a desmaiar aqui em casa, minha esposa teve que me socorrer e me levaram para o hospital. Porque eu tava assim, não querendo ir para o hospital. E se eu não tivesse ido para o hospital naquele momento, eu teria morrido, né? Mas graças a Deus, eu aí não morri. Então, a gente tem que cuidar porque muitas vezes, irmãos, a gente está falando uma coisa, a gente tá falando uma coisa e às vezes não é verdade. Você tá entendendo? A irmã aqui Viviane, e a Burkei que falou, teve, sim, eu também tive. Eu cheguei a Nossa, eu chegava assim a vomitar amarelo, um líquido amarelo de tão forte que é aquela aquela doença, é uma coisa horrível. Né? É uma coisa terrível. E e assim, irmãos, a gente tem que ter cuidado, tá? porque se você diz que uma coisa não existe ela existe e você causa um mal para uma pessoa você vai dar conta disso lá na lei dizia assim uma, uma questão de que é, de que quando a gente fosse construir uma casa tá nós fossemos construir uma casa e essa casa tivesse por exemplo um terraço nós tínhamos que construir o que neste terraço nós tínhamos que colocar um parapeito porque se alguém caísse daquele terraço nós seríamos culpados do sangue daquela pessoa então a gente tem que ter cuidado, irmão, porque quando a gente afirma certas coisas e a gente faz com que pessoas tenham atos aí que fazem com que elas se prejudiquem, com que elas morram, nós vamos dar conta disso, né? Então você tem que ter cuidado. Então eu não afirmo, irmãos, aqui que para ninguém que essa doença ela não existe, porque ela existe, tá? Essa é a parte política que eu iria falar um pouco para irmão, irmãos, tá? Então as pessoas estão olhando para esquerda e para direita e não estão olhando para cima. Mas irmãos Será que o mundo parar, como está acontecendo? Será que o mundo dando esta parada, como está acontecendo agora? As pessoas costumam atribuir isso. Ah, isso é parte da esquerda, isso é parte não sei do que, do capitalismo, do comunismo. Mas vocês já notaram? Vocês já chegaram a pensar? Isso é olhar, tentar olhar para o céu, Ou olhar para o céu. Se, em vez de ter sido o lado da direita ou o lado da esquerda que está fazendo essa paralisação, vocês chegaram a pensar se não foi o próprio Deus que está fazendo isso? Porque irmãos o mundo ele anda acelerado o mundo ele anda muito acelerado e as pessoas estão olhando apenas para o seu caminho elas estão olhando apenas para a sua vida terrena e se Deus irmãos ele está utilizando disso para que as pessoas olhem para cima né se deus ele está utilizando disso para dizer assim olha parem calma, Está muito corrido as coisas vamos parar um pouco, vamos olhar um pouco para as coisas que estão acontecendo. Você entende? Então, ainda que você tenha lá o comunismo, você tenha lá a direita, você tenha tudo isso. Mas e se isso é uma coisa, um recurso que Deus está se utilizando para fazer com que a gente pare e pense, irmãos? Você já notou, irmãos, as pessoas elas estão constantemente trabalhando, fazendo um trabalho, sai de manhã cedo, aí volta de noite, vão para a faculdade, dorme tarde, acorda cedo, vai trabalhar e isso fica um ciclo interminável. então Deus ele vem e traz uma intervenção no mundo, traz uma intervenção no mundo e faz com que as pessoas parem e traz pequenos danos no mundo, pessoas morrem para que as pessoas olhem e temam e pensem poxa o que, que eu tenho nessa vida eu vou morrer. E a Bíblia fala em algum lugar que que Deus ele utiliza diversos artifícios para que as pessoas temam. Lá em Deuteronômio, eu não salvei aqui o texto, tá? mas eu lembro mais ou menos de cabeça. Fala que quando os israelitas estivessem pecando, Deus ele traria maus, pra, traria um mal para o povo. E se eles ainda não se arrependessem, ele aumentaria sete vezes o mal, o mal. E assim por diante, até que eles reconhecessem que o Senhor era Deus. Né? Então você percebe que pode ser sim um recurso de Deus, irmãos, que eu quero mostrar para os irmãos aqui. Né? Sim, a irmã Roselane falou assim, Creio que foi permissão de Deus todas as coisas cooperarem para o nosso bem. Sim, irmãos, Deus ele permitiu que isso acontecesse. Ele está permitindo, ele está deixando. E será que às vezes a gente não está olhando para a voz de Deus e está rejeitando ela quando está sendo dito para a gente parar e ficar em casa? Você entende? Quando Deus está dizendo pare e fique em casa confie em mim e as pessoas estão lá querendo voltar para a sua vida de sempre. Então esses dias eu estava pensando nisso, sabe? Eu estava pensando nisso. Então, ainda que você tenha essa parte econômica negativa, você tem visto o quê? Pessoas voltarem a ter contato com as pessoas da sua casa, pais voltando a ter atenção dos filhos, os filhos tendo atenção dos pais, as pessoas agora têm um tempo para se dedicar a Deus, né? porque bem ou mal uma pessoa que é cristão dedicada a Deus ela vai ficar na sua cá na casa dela e ela vai poder agora ter tempo para Deus você percebe então às vezes a gente está pensando da forma econômica irmão. da forma econômica esquecendo da parte de Deus só que quando você olha para a Bíblia irmão faz um teste pesquisa lá você vai ver que Deus ele sempre faz essas coisas para as pessoas elas pensarem no que na parte espiritual em voltarem para os seus caminhos. E o Brasil, Estados Unidos, Itália, uma série de lugares, são países cristãos. Países cristãos. E eu penso que Deus está fazendo essas coisas justamente para que essas pessoas se voltem para Deus. Você vê, por exemplo, Itália. Itália fala de Roma, fala de Vaticano. Ainda que você tenha idolatria, catolicismo, existem pessoas que creem em Deus lá. Né? Brasil é o maior, até onde eu sei, o maior país cristão do mundo. Mas como é que pode ser o maior país cristão do mundo, sendo que você tem um dos países, se não o mais corrupto do mundo? Então tem coisa errada. Deus está fazendo o que? as pessoas? Opa, calma. É, então isso eu quero tra tentar trazer aqui para os irmãos, tá? Diz assim, é irmão Celiano Machado diz assim: Eu penso que todos os líderes mundiais seguem um protocolo global. aí que passou aqui? Eu não enxerguei. <laughs> Todos os líderes do mundo seguem um protocolo global e não há quem faça o bem, mas o mal tem alimentado a maldade no mundo. Sim, isso é verdade, né, irmão? O bem e o mal eles seguem um canal, vamos dizer assim. Vamos pegar por exemplo o computador. O computador ele é um canal, uma ferramenta que você utiliza para fazer várias coisas. Por exemplo, eu aqui estudando a Bíblia com os irmãos é uma coisa boa mas na mesma ferramenta, no mesmo YouTube tem pessoas aqui do lado da minha casa, lá no outro lado do mundo vendo pornografia, ensinando coisas erradas, falsos profetas. Então, né? Os homens eles são canais de Deus. Então essas coisas sim, eu penso que são dessa forma. Esses políticos são canais que vão trazer o bem e o mal, tá? E mas, ou seja, isso é a permissão de Deus, sim, tá? Então eu quero ler alguns textos para os irmãos aqui. Então eu já tinha separado aqui sobre os noticiários, que diz assim: "Percebemos que a grande parte dos noticiários está tirando proveito, né, maior de notícias negativas, pois isso gera visualização." Existe um estudo comprovado cientificamente, irmão, que as pessoas, elas, aquilo que elas temem, elas querem saber, né? Existe um certo mecanismo no cérebro que eu não lembro agora, eu vi um, um psicólogo, um psiquiatra falando um tempo atrás, por que, que nós vemos tantos? É, por que, que nós vemos, irmãos, na, nas notícias, ou talvez até na internet, na televisão, para quem vê televisão, por que, que nós vemos tantas. Nos jornais nós vemos tanta notícia negativa. Porque as notícias negativas, irmãos, as notícias negativas, elas são Elas te, é, cativam mais do que notícias positivas. Por isso que você vê, na maioria dos noticiários, você vê que ah, morreu 100 pessoas de coronavírus, mas foi curada 200. Eles não falam das 200 que foram curadas, mas eles falam das 100 que morreram. Por quê? Porque a morte, o medo, o pavor, isso gera, é, isso gera uma certa dúvida, isso gera. Uh, é, com que as pessoas elas tenham aí dúvidas, elas tenham. É, querem saber do que está acontecendo, né? Então imagina a cena. Você mora aqui no Brasil e você descobre que tem um país que vai atirar bombas no Brasil. Você vai ficar em dúvidas com isso. Você vai ficar com medo e você vai querer saber desse assunto, você vai ficar em pânico. Então, a Globo, a Band, enfim, todas essas, essas emissoras, elas se utilizam deste efeito que causa pânico e este pânico que causa curiosidade nas pessoas, tá? Então, quando eu falo aqui no canal sobre pessoas que ficam trazendo sensacionalismos, é justamente por causa deste detalhe, tá? Porque o sensacionalismo ele causa essa mesma, essa mesma sensação de dúvida, de medo de pavor, de curiosidade Amém? É, enquanto o Espírito Santo estiver aqui na Terra, a corrupção no Brasil e moralidade mal serão refreada. É verdade, né? Tudo é permitido por nosso Deus, mas em é um momento de cremos e seremos sustentados por ele. Exatamente, né? É, irmãos, a melhor coisa que nós temos que ter é a confiança em Deus tem um vídeo no canal aqui. Eu não sei como é que eu faço para botar aqui depois os. Como é que fala os cards do YouTube na live, tá? Eu Não entendo nada de live. Eu só estou fazendo aqui pesquisando uns recursos aqui, mas eu eu sou muito ruim para essas coisas aqui, tá? Eu também não gosto de estar tá falando muito ao vivo, mas estou fazendo aqui. Quem sabe com o tempo eu vou aprender, né? Então você percebe que é, essa questão que está acontecendo não deixa a gente olhar para Deus, né? E essa questão da confiança ela é muito importante. E como eu não sei colocar aqui esses cards, aí no canal é um dos vídeos, aí eu não lembro qual, tá que eu gravo muito vídeo, mas não tem como lembrar de tudo. Mas foi uma semana duas atrás eu gravei sobre confiança, alguma coisa. E a confiança nessa hora é a melhor coisa que nós podemos ter, tá? Irmãos, ter confiança não quer dizer que você não vai passar essa necessidade, não quer dizer que não vai faltar coisa, não é isso. Mas ter confiança em Deus é saber que Deus ele vai prover para sua vida e você vai sair intacto. Né? Você vai sair com a sua fé preservada ter confiança indica que você não vai ter falta de alguma coisa não você vai ter falta você vai ter dificuldades porque Cristo mesmo falou no mundo tereis aflições nos últimos dias na grande tribulação os, os irmãos que vão estar lá não vão ter dificuldades vão ter dificuldades vão passar necessidades mas ainda assim você vai ter o que é a provisão de Deus e é nesse momento que a gente vê quem são os irmãos quem são é, as pessoas que vão, ah, as pessoas que vão aí de fato andar em Cristo. O irmão André Uziarro, tá, que é o irmão que está organizando um evento lá em São Paulo, pediu pra gente é, divulgar o evento, tá, eu ia até conversar com o irmão, é, eu tenho que conversar com o irmão sobre isso porque eu não sei como vai ser, tá, porque pela previsão, irmãos, pela previsão é possível que essa crise se estenda ainda mais, né, eu vi previsões aí bem negativas de que ela vai entre setembro e novembro e outras mais positivas que vai no máximo até setembro, junho. Então eu não sei aí. tá? Então eu vou conversar com esse irmão. Os irmãos sabem que vai ter um evento lá dia 6 de junho, mas a gente não sabe como vai ter ainda. Eu vou conversar com ele e vou trazer mais informações aqui para os irmãos. Tá? Mas de qualquer forma, o evento vai acontecer. Pode ser se não acontecer naquele dia, ele vai talvez um pouco mais para frente. Mas eu penso que vai acontecer no dia. tá? Então é isso. Então, irmãos, os irmãos viram que eu fiz um vídeo uh, ontem, foi ontem, né? Que a gente está passando por uma necessidade. Sim, estamos passando por uma necessidade aqui. E eu fui sincero para com os irmãos em relação a isso. Agora, ter necessidade não quer dizer que você não confie em Deus. O que você não pode, irmãos, é começar a colocar a sua mão para que você provenha para você mesmo, tá? Eu vou contar uma história aqui, irmãos. É uma história que é verídica. É. Há um tempo atrás eu estava em um determinado lugar, não quero dizer com uma determinada pessoa, e eu fui passar um tempo com essa pessoa e essa pessoa você vê que ela tinha essa é, esse essa compreensão das coisas da palavra de Deus, mas a ideia dela era que você tinha aqui para ver para você. Então a ideia dessa pessoa é que ele, por exemplo, na grande tribulação a pessoa ela tinha que estocar alimentos e na grande tribulação essa pessoa estocando alimentos ela ia suprir as suas necessidades e viver no campo ela ia fugir disso tudo e sim sim o irmão falou assim não cancelado não vai ser tá o lá que a tem lá em Jerusalém lá em, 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 no, na Suíça né? Esse foi adiado para mais para frente, tá? O De Curitiba também foi adiado porque não tem o que fazer, tá tudo fechado. Isso eu vou trazer no canal. O lá de São Paulo não vai ser cancelado, ele pode ser adiado e prorrogado mais para frente, tá? Enfim, a gente vai conversar sobre isso com o Cal. Então esse irmão, você vê que o foco dele, ele passava muito tempo falando em nova ordem mundial, em conspiração, você tem que plantar, você tem que colher alimentos, porque senão você vai vai morrer na grande tribulação. E passou um tempo, sabe? Passou um tempo a gente lá, uma hora eu me irritei, sabe? E subiu o sangue, eu falei assim, irmãos, desculpa, com todo respeito, mas onde é que você vê na Bíblia um mandamento de você ter que armazenar coisa para você sobreviver na grande tribulação? Aí, enfim, né? Então, irmãos, não é porque você está estocando, não é porque você tem estoque, não é porque você tem comida, não é porque você não tem, que você tem que confiar nisso. Você entende? Porque quem provê para nós é Deus, irmãos. E se você estocou alguma coisa, se você tem alguma coisa guardada, quando você vê o seu irmão, os seus irmãos passando dificuldade, você vai ter que tirar daquilo e ajudar o seu irmão. Por quê? Para que aí você vai estar tá amando o seu próprio próximo. Você entende? É isso que você tem que pensar. Você tem que ter a confiança que Deus vai prover, tendo você guardado ou não. Isso vai vir de Deus, irmãos. Né? Porque se você confia na sua comida, irmão, você guardou comida, toneladas de comida, e você está confiando nela, vai vir na sua casa uma pessoa e vai roubar a sua comida. É isso que vai acontecer, você vai ficar sem nada e onde é que vai estar a sua confiança? Acabou. Você está entendendo? Lá no deserto, lá em Apocalipse 12 vai dizer que a mulher foi para o deserto, onde Deus lhe a preparou, né? Deus vai sustentar durante 1.260 dias fora da vista da serpente. Irmãos, lugar deserto é um lugar onde não se planta e não se colhe. Você acha que vai estar lá a mulher plantando, capinando? Não vai. O sustento vai ser do próprio Deus, irmão. Tendo você guardado comida, tendo você guardado dinheiro ou não. Mas é que nessa hora Deus está provando os corações. Ele está provando o seu, o seu coração. Se a sua confiança está nisso, não está em Deus, irmãos. Essa é que é a realidade, tá? Então eu quero mostrar uns textos para os irmãos, amém? Então nos noticiários nós vemos essas notícias negativas e isso ativa naquela mentalidade do nosso cérebro para ficar com medo, ativa aquela mentalidade de nós termos aí dúvidas e questionamentos e isso nos afeta na nossa fé, tá? Nós vamos entender isso daqui um pouco. Nas redes sociais nós vemos que o assunto, os assuntos mais comentados e discutidos são sobre o isolamento e voltar a trabalhar. Mas agora, irmãos, falando da Bíblia, nós temos aí mais uns 20 minutos, tá? Não quero me estender muito. É, não quero me estender muito, tá? Não quero me estender muito, mas eu quero trazer aqui para os irmãos, para que os irmãos reflitam, tá? Não me entenda como eu sou de direita ou que sou de esquerda, ou... eu não sou de nada, irmãos. Mas eu postei isso aqui no canal lá, no canal, no meu Facebook, e, e o que eu vi de irmãos não entendendo o que estava sendo falado, Olha, é uma coisa absurda, né? Pessoa, e me chamaram de esquerdista, me chamaram de não sei o que, de fascista, sabe? Então você vê que há é pessoas que elas estão mais alinhadas na política do que na palavra de Deus. Aí você entra no Facebook da pessoa. É, é Bolsonaro pra cá, é Lula pra lá, é não sei o que ditadura. É, não, é tudo isso, irmão. Olha só, é sem publicações de, de político e uma publicação lá de Deus. Então você vê que o coração dessa pessoa tá assim, irmão. A irmã, Deixa eu ver tem dois textos aqui. Se alguém possui recursos materiais observando seu irmão passando a necessidade, se não o de ser dele, como é possível permanecer nele o amor de Deus? Sim, o amor de Deus é o amor que se entrega, o amor que se dá. Cristo se deu por nós. Então esse é o amor de Deus. Aquele amor que faz é o amor que dá. Tá? Não é o amor de Ah eu te amo. Não, é o amor que faz, é o amor que ele faz pelos outros, tá? Como naquela parábola do bom samaritano. Israel, por que isso é que o Brasil está nesse caos? O povo foi para a rua estocar alimentos em casa e o preço está alto. Faz dois meses que comprei uma caixa de máscara por R$18,00, hoje é R$95,00 e faltando. Sim, é verdade, né? É aquela questão que eu falei: quanto maior a procura, maior vai ser o valor, né? Quanto menor a procura, menor vai ser o valor. É que nem no caso da minha empresa, eu trabalho com telas. Se eu começar a ter pouca procura, o eu, que, que eu vou fazer? Eu vou começar a diminuir o valor porque para que se as pessoas procuram agora se tem muita gente procurando eu vou aumentar então essa é a lógica só que você vê que tem um abuso né você vê que tem um abuso tá então diz assim irmãos agora vocês vão raciocinar na sua mente eu vou dar eu vou dar um minuto um minuto para os irmãos pensarem vou dar um minuto para os irmãos pensarem e os irmãos vão responder aqui qual era a característica que tinha em todas as festas o que Deus mandava fazer em todas as festas uma característica que tem em todas eu vou dar um minuto para os irmãos responderem aí tá vocês escrevam aí e eu quero é, comentar depois a resposta dos irmãos nós temos um minuto para para falar isso tá deixar os irmãos pensarem aí É, bom, os irmãos comentem aí, tá? Porque você vai ver que aqui é pra mim, aqui o tempo que tá passando pra vocês é diferente do tempo que eu tenho pra mim, então dá um lag de mais ou menos uns 30 segundos. Então vocês estão comentando que vocês viram quase um minuto atrás, tá? Então eu vou começar a comentar agora. Vai ter passado mais ou menos esse tempo aí pra vocês. Então você vê que irmãos, que em todas as festas, mas eu vou escolher uma aqui em específico, você vê que vai dizer uma coisa assim, prestem atenção, tá? E este é o próximo evento pelo que nós vamos passar. Isso está em Levítico 23, do verso 23 ao verso 25. Diz assim: Disse mais o Senhor a Moisés: Fala aos filhos de Israel, dizendo: No mês sétimo, ao primeiro mês, terei descanso solene, memorial com sônido de trombeta, santa convocação. Nenhuma obra serviu fareis, mas trarei ofertas queimadas ao Senhor. Olha que interessante. Exatamente, a irmã Ciranda. Acertou, né? Fazer, não fazer obra nenhuma. Nem todas tinham jejum. É, deveria se santificar, se santificar, mas festa que fala de arrependimento é mais das trombetas e da expiação. tá? S a reunião também, né? convocação. Então você vê que a convocação, reunião e essa questão das obras, também a purificação. tá? Algumas outras coisas, mas basicamente eram ofertas, reunião. E é, arrependimento, né? mas na verdade o arrependimento estava mais presente nas trombetas e no dia da expiação. Então vamos, vamos ver essas três aqui. Arrependimento também, vamos colocar, mas o principal era parar as obras, era é, reunião solene e trazer ofertas a Deus. tá Então, uma característica marcante que Deus dava era não fazer obras ser irmãos. E não, esse não fazer obras servil, Deus fazer com que as pessoas se ajuntassem solenemente. Então esse ajuntar solenemente, irmãos, é que Deus estava mandando que as pessoas elas se reunissem e adorassem a Deus, buscassem a Deus. Então olha só, é, um irmão, há arquivos e mídias... Ele escreveu assim, a paz, querido, com a pandemia em cena é uma sombra da relação ao tempo do anticristo, onde concluímos que a economia será afetada, isto porque o petróleo será oferta de troca para a sua adoração. Também faz sentido, né? É isso aí, Miquéias Fonseca fala de nenhuma obra serviu. Então, irmão, sempre quando Deus, ele ia trazer alguma coisa, principalmente nas festas, ele mandava o povo parar com as suas obras servis e tirar aquele dia daquela festa em especial e se dedicar a Deus. Veja na Páscoa, na Páscoa Deus mandava o povo não fazer obra servil nenhuma, exceto aquilo que era relacionado com a Páscoa. Quando você vai no Pentecoste, Deus mandava o povo parar, celebrar o Pentecostes de, né, lembrar de Deus. Quando você tinha, por exemplo, o dia das trombetas, Deus mandava o povo parar com as suas rotinas normais, Parava e agora se dedicava a Deus trazendo ofertas e se reunindo. E quando Deus ele mandava o povo no dia de um que pôr se reunir e não fazer obra servil. Era a mesma coisa, e assim na festa das cabanas. Em todos esses momentos, você vê que Deus mandava o povo parar e se reunir. Parar com seus trabalhos não interessava o dia da semana que ia cair. O povo tinha que parar com as suas obras. Você entende? Então, irmãos, a minha posição é que quando Deus ele está agindo assim no mundo ele está falando para as pessoas parem, né? Parem e confiem em mim que de mim vai vir a provisão. Parem que as coisas vão vir por mim. Mas você vê que as pessoas elas estão pensando não, Bolsonaro não, Lula não, Trump. A confiança delas está vindo nisso, irmão, porque o Bolsonaro ele vai ajeitar a política e Bolsonaro está trazendo lá a salvação para o Brasil. Ah, porque o Trump, ah, porque o Macron. Você está entendendo, irmão? Quantas vezes vocês vê as pessoas olhando e vendo que Deus está mandando para? É isso que você tem que colocar na sua mente, irmão. Deus está mandando que as pessoas se preocupem com Ele. Mas no que, que as pessoas estão se preocupando, irmão? Comer, beber, guardar dinheiro, finanças. Olha o que Isaías vai dizer sobre esse texto. Diz assim: Isaías 22, do verso 12 ao verso 13, diz assim: O Senhor, o Senhor dos exércitos, vos convida naquele dia para chorar, para prantear, rapar a cabeça e cingir-se de silício. Porém, é só gozo e alegria que se vem. Matam-se bois, degolam-se ovelhas, come-se carne, bebe-se vinho, e diz Comamos e bebamos, e amanhã morreremos. Você vê isso, irmão? Você vê que nesse contexto de Isaías, o povo. Depois que você lê Isaías 22, você vê que Deus estava dizendo que o mal ia vir sobre aquela nação. E eles não estavam nem aí, eles queriam comer, beber, preocupando com dinheiro, com comida. E o mal ia solar a nação, irmãos. E a preocupação principal do povo era se eles iam comer e beber. Você está entendendo? Então aí eles foram pegos de surpresa quanto a isso que aconteceu. Aí eu vou fazer uma pergunta para vocês, irmãos. Uma pergunta que eu vou fazer para os irmãos é exatamente. A gente vai ver que no calendário bíblico nós estamos no ano da Shemitah. E o ano da Shemitah ele fala do sétimo ano, que é o ano do descanso. Então, isso está acontecendo agora. Eu até pretendia fazer um estudo sobre isso da Shemitah. Tem até um irmão que me mandou um link eu esqueci de passar. A Shemitah é aquele sétimo ano onde Deus mandava com que parasse as obras, e aquele ano Deus mandava que o povo se alimentasse daquilo que a terra daria. Nós estamos exatamente nesse ano, no calendário. Bíblico tá, então você vê que Deus aqui em Isaías está mandando o povo parar, parem. Mas o povo, escutando a voz do profeta, escutando a lamentação do profeta, vendo a calamidade que estava acontecendo, dizia: Não vamos comer e beber, vamos fazer festa. Até que veio Nabucodonosor, até que veio a destruição, e levou a todos. O que, que Cristo diz lá em, lá em Mateus 24? Comiam e bebiam e davam-se em casamento até que veio o dilúvio e levou a todos. Irmãos, quando nós não olhamos para essas coisas, nós ficamos pensando em comida: o que, que nós vamos comer amanhã? Será que vai faltar coisa na nossa casa? As coisas estão acontecendo e nós vamos ser pegos de surpresa. Amém? Então irmãos, esse é tempo de quê? de afringir também as nossas almas e de olhar para cima, porque eu digo para vocês irmãos, as coisas vão piorar e muito as pessoas não estão dando atenção, mas isso está vindo do próprio Deus e é Deus que está fazendo as pessoas pararem irmão é Deus que está fazendo com que as pessoas parem por que que Deus está enfatizando por que está que sendo enfatizado no mundo parar de trabalhar, porque é Deus que está agindo no mundo irmãos para que a gente coloque os pés no chão e confie em Deus. Quando nós olhamos lá para o livro da Lei, olha só o que vai acontecer aqui. Lá em Exo, Na verdade, em Números, olha o que estava acontecendo. Olha pelo que que o povo trocou o maná, irmãos. Aquela comida que caía de Deus, olha pelo que o povo queria trocar: a comida, a confiança e a salvação de Deus. Diz assim. Isso está em Números, no capítulo 11, do verso 4 ao verso 6. E o povo que estava no meio deles veio a ter grande desejo das comidas dos egípcios, pelo que os filhos de Israel tornaram a chorar e também disseram, quem nos dará comer carne? Lembramos-nos dos peixes no Egito, comimos de graça dos pepinos, dos melões, dos alhos silvestres e das cebolas, dos alhos. Agora, porém, seca-se a nossa alma Nenhuma coisa vimos senão este maná, pão vil. Olha que interessante, irmãos. O povo que estava no deserto, eles estavam trocando o maná por pepinos, por alhos e por tudo isso. Então, eles estavam querendo comer e beber a comida do Egito, da escravidão, e não queriam o maná de Deus. Então, irmão, você percebe que neste momento pode ser que seja um momento de liberdade que Deus está nos dando. E ele vai prover, assim como ele proveu lá do céu o maná, ele vai prover para você, irmãos. Ainda que você não saiba de onde vem, aonde que ele não saiba, ainda que você não saiba como isso vai acontecer, como já aconteceu na minha vida, ele vai prover para a sua vida, irmão. Mas as pessoas estão colocando a sua confiança de que vai vir lá do governo, que vai vir do homem a nossa manutenção. É a mesma coisa que você trocar o maná de Deus, que é a palavra de Deus, você trocar por quê? Por comida, irmão. Por comida. Agora faça uma pergunta para você, irmãos. Faça uma pergunta. Lá em Apocalipse, para comer e beber do mundo, o que as pessoas vão precisar, irmão? Elas vão precisar da marca da besta. E essas pessoas que estão se preocupando hoje, irmão, com o que vão comer e beber amanhã, são as mesmas que lá vão estar tá se preocupando em comer e beber. E para elas comer e beber, elas vão precisar do quê? De um sinalzinho. E esse sinalzinho vai dar acesso para elas comer e beber, e se alimentar e se vestir. E aí, você vai ter que ter sua confiança em Deus, irmãos. Porque Deus está te preparando para receber isso. E se hoje você não consegue, hoje, você não consegue aguentar isso, quanto mais nas coisas futuras, irmãos. A coisa vai piorar, irmão. Né? Então, olha que diz assim: a todos os pequenos e os grandes, e os ricos, os pobres e os livres e os escravos. Faz que lhe seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca e o nome da besta e o número do seu nome. Né? É isso que vai acontecer. Ninguém vai poder comprar, ninguém vai poder vender. Então tem gente que na grande tribulação está se preocupando com trabalhar, irmão. O que que diz na fe nas festas? O que, que diz nas festas, irmãos? Ninguém fará obra, serviz E as pessoas estão se preocupando o que que elas vão comer na grande tribulação. Irmãos, Deus vai prover na grande tribulação. Para você receber alguma coisa na grande tribulação, você vai ter que trabalhar. Mas o trabalho escravo que existe no mundo, quando você edifica esse mundo, começou lá no Éden, quando Adão pecou, que diz assim: No suor do teu rosto comerás o teu pão. Por isso que Deus deu o sábado, para que no sábado o homem descansasse das obras que eram feitas nos seis dias. Amém? Então é isso que tem que ter confiança. É O irmão é, Paulo, né? Irmão do Silvano, aqueles são gêmeos, eu me confundo. Eles assim: Deus não vai limitar as ações do Deus desse século de jeito nenhum. Pois o mundo jaz no que Satanás tem a liberdade para agir no mundo e Deus apenas guardará os seus eleitos exatamenteíssimos. Deus. Vai guardar os seus eleitos. Satanás vai agir no mundo. Ele vai tocar o caos, vai tocar o terror. Né? É isso aí, irmão. Não quer mais picanha só maná, tá certo? Né? No, no, no milênio não vai ter picanha, tá? Pra lembrar vocês aí. No milênio vai ter palavra de Deus. Exatamente. Como as pedras de Davi para a palavra da fé no Senhor dos Exércitos estará em nossa frente como rei. Amém. Então, para a gente finalizar aqui, irmãos, nós vamos usar um último texto aqui. Eu quero que os irmãos reflitam nesses textos que foram passados aqui, tá? Eu vou colocar aqui, irmãos. Eu acho que na descrição vou tentar colocar na descrição esses textos que foram utilizados, tá? Vou ver se eu consigo abrir aqui, mas não garanto, porque eu não, <laughs> eu não sei utilizar esse, esse negócio aqui direito. Quando o povo estava para sair do Egito, olha o que aconteceu aqui, irmãos, tá? Olha o que aconteceu assim. Diz assim, é, no livro de Êxodo, capítulo 5, do verso 4 ao verso 9, diz assim, Então lhes disse o rei do Egito, quando o povo estava para sair do Egito, as pragas lá comendo solto lá no Egito, e é, vai ser dito o seguinte assim, Então lhes disse o rei do Egito, faraó, Por que, Moisés e Arão, que por que interrompeis o povo o seu trabalho? Ide, voltai as vossas tarefas. Né? Disse também Faraó: O povo da terra já é muito, vos distraí de suas tarefas? Naquele mesmo dia, pois, deu ordem Faraó ao seu superintendente do povo e os seus capatazes, dizendo: Daqui em diante não torneis a dar palha ao povo para fazer tijolos como antes, eles mesmos que vão e ajuntem para si palha. Exigireis dele a mesma quantia de tijolos que antes faziam, nada diminuirei deles, estão ociosos, ou seja, não estão fazendo nada. Por isso clamam, vamos e sacrifiquemos ao nosso Deus. Agrave-se sobre eles o serviço e sobre estes homens, para que neles se apliquem e não deem ouvidos a palavras mentirosas. Qual era a palavra mentirosa, irmão? Era a palavra de Moisés que estava trazendo a salvação para sair do Egito. Então, o pau comendo, o couro comendo as pragas, ele dizendo assim: não, manda eles não dar ouvido para essas palavras mentirosas. Manda eles voltar lá se atarefarem mais. Manda, eles não dá atenção para isso. Então você vê o diabo foi lá e escravizou novamente o povo, quis fazer isso, mas Moisés foi lá e não. Não temam, porque Deus vai livrar vocês do Egito. E o diabo lá, por meio de faraó, tacando ele lá, trabalha em cima do povo. Então é isso que está acontecendo, irmãos. A minha opinião é essa. Você tem a parte política, você tem toda essa parte que está acontecendo, você tem as coisas no mundo se orquestrando. Mas Deus está dando para você, irmão, uma chance de você confiar na misericórdia e na provisão de Deus. Né? Como Jesus diz, não vos preocupeis com o dia de amanhã, já basta cada dia o seu mal. Se Deus alimenta os passarinhos que não trabalham em fio, quanto mais vós, homens de pequena fé. Se Ele alimenta os homens de pequena fé, irmão, imagina os homens que têm grande fé. Confie em Deus, irmão, que Ele vai prover, tá? Porque Deus está dando para você uma oportunidade de confiar na mão dele. Agora, se você não confirma, pode ter certeza que vai faltar na sua casa. Ainda que você tenha voltado para o trabalho, ainda que você não tenha. Você não vai confiar na, na mão de Deus. E a sua salvação, ela vai vir dos homens. Né? Então é isso, irmãos. A live que eu tinha para passar para os irmãos. Eu não estou dizendo aqui para os irmãos que querem trabalhar, não trabalho. não estou dizendo isso. Eu só estou dizendo que a sua mão, a sua vontade. E a sua confiança ela tem que estar em Deus. Se você confia em Deus, seja pelo seu trabalho, seja pela sua, pela sua quarentena, Deus vai prover, tá? Agora se você colocar sua mão sobre esses homens, aí ele não vai fazer isso. Tá bom? Eu espero que os irmãos tenham gostado da live. Se inscrevam no canal, né? Eu vou colocar aqui o WhatsApp do canal para que os irmãos vejam, tá? Tá aparecendo na tela 983 252801051, né? Para que os irmãos possam ver, tá aí na descrição. Vocês podem entrar em contato comigo. Tem bastante pessoas que entraram em contato, eu não consegui responder todo mundo. Se inscrevam aí, tá? Que tá aparecendo aí. E compartilhe esses vídeos também. Tem as nossas redes sociais, tá, irmãos? A tendência aqui é a tendência aqui, irmãos, é que eu venha a trazer mais vídeos. Aí tá aparecendo das redes sociais para irmãos, tá? vocês podem se inscrever lá depois, tá? Esses recursos que estão aparecendo aqui, irmãos, eu tô estudando, eu tô assim trabalhando neles porque é difícil, né? Só para fazer essas coisinhas que apareceu aqui de Facebook, irmãos, eu perdi 3, 4 horas para fazer isso, tá? Isso é bem complicado. Esse recurso aqui que os irmãos estão vendo aqui na tela é um monte de código que eu tive que botar aqui, né? Depois eu tiro um print para os irmãos verem Então, deu muito trabalho de fazer isso, tá? Mas eu pretendo trazer muitos recursos aqui para os irmãos, eu vou entrar em contato com alguns irmãos, talvez o pastor Felipe, o irmão Luiz, o irmão Pedro, outros irmãos. E eu quero fazer lives aqui para conversar com esses irmãos, tá? Eu não sei fazer isso ainda, eu vou descobrir e eu vou fazer entrevistas aqui no canal. Então a tendência é que nós temos aqui cada vez mais materiais, tá? Cada vez nós tenhamos mais materiais aqui, mais estudos para a edificação dos irmãos, tá bom? Então eu convido você a se inscrever no Instagram se inscrever na página do Facebook que eu vou trazer estudos especiais para lá, tá? Porque lá tem recursos que eu não tenho no YouTube, tá bom? Então é isso que eu tinha para dizer pros irmãos. Agradeço a presença de todos aqui. Espero que ninguém tenha aí se ofendido com as coisas que eu falei aqui, né? Mas se for da, da se depender de mim, as coisas aqui vão ficar cada vez mais aí melhores pros irmãos, tá bom? Então fale comigo lá pelo WhatsApp, eu vou atender os irmãos na medida do possível. Suas dúvidas e tudo mais. É que tem irmãos que mandam umas perguntas cabeludas aí que eu não consigo. Você tem que ler lá e não dá tempo, né? Tá bom? Deus abençoe os irmãos aí. E fiquem na paz de Cristo. E compartilhe lá com seus amigos, seus irmãos aí que tem dúvidas sobre esse assunto. Fique na paz de Cristo.